cobrança. Sidão está no meio do gol. Vai começar a bater o Corinthians. Corinthians bate primeiro no gol, fica à direita da cabine da Jovem Pan. Lateral autoriza. Matheus Vital abre a série. Vai Corinthians. Matheus Vital partiu, bateu. Gol do Corinthians. Matheus Vital bateu muito bem, hein, André? Bateu bem, 20 anos de idade, jovem Matheus Vital, bateu cruzado à meia altura. Goleiro do lado, bola no outro. Corinthians sai na frente na disputa de pênalti. Diego Souza agora, né, Espímpolo? Diego Souza vem lentamente ali para a bola, vaiado pela torcida do Corinthians. É ele, Cássio. No YouTube, Jovem Pan Esportes, na pasta de esportes da Jovem Pan. Imagens aqui da cabine. Tá nervoso, Vampeta? Calma, Vampeta. Calma, Vampeta. Já perdi. Eles já se encontraram antes, hein, Diego Souza e Cássio. Prepara a cobrança. Cássio, na linha do gol. É, esses dois têm história. O árbitro vai autorizar. Lá vem Diego Souza para a primeira cobrança do São Paulo. 1 a 0 Corinthians nos pênaltis em Itaquera. Agora vai Diego Souza. Autorizado. Diego Souza. Ameaçou, partiu, bateu. Cássio! Cássio! Defendeu o goleiro do Corinthians. Diego Souza bateu. Cássio, Cássio, Cássio pegou. Diego Souza perdeu. Que defesa do Cássio, Espímpolo. Barba e cabelo, né? Perdeu a bola ali, armou o contra-ataque. Agora perdeu muita frescura, né, Zé? Veio correndo, aí parou. Deu um piquezinho no lugar, aí acelerou. E aí, na hora de bater, não sabia o que bater, né? O Cássio foi lá, cresceu pra cima dele, foi lá e pegou muito bem. Agora é o Rodriguinho. Rodriguinho e Sidão. Sidão no meio do gol. Rodriguinho para a segunda cobrança do Corinthians. 1 a 0 Corinthians nos pênaltis. Uma cobrança para cada lado. Vai Rodriguinho. O árbitro já autorizou. Rodriguinho. Partiu, pé direito, bateu. Sidão! Defendeu Sidão. Sidão. Sidão para a defesa. Pegou o goleiro do São Paulo. Rodriguinho, que fez o gol no tempo normal, perde a cobrança. Defendeu Sidão, André Ranieri. E essa é uma das máximas do futebol, né? Geralmente a gente fala que jogador que foi muito bem durante a partida, fez gol, geralmente nas penalidades não vai bem, né? Aconteceu com o Rodriguinho, marcou o gol no finzinho, o gol que levou a decisão para as penalidades. Bateu do mesmo lado esquerdo do Sidão. Sidão foi bem na bola, fez a defesa. Lucas Fernandes bate pelo São Paulo. O garoto Lucas Fernandes vai para a cobrança para o São Paulo. Cássio ali no meio do gol, catimba. Lucas Fernandes autorizado. Partiu, bateu. Gol do São Paulo. Lucas Fernandes no canto esquerdo. E o Cássio acertou o canto. O Cássio acertou o campo, hein, Espímpolo? É, e foi, não foi forte a batida não, viu, Zé? Mas conseguiu fazer o gol o garoto Fernandes. Agora Cleison. Cleison e Sidão. E aí, Flávio? E a, pessoal, tá, você tá sentindo tranquilidade nos times, Flávio? Até que sim, viu? Até que a gente tem anotado os batedores com consciência. Vamos ver. É. 1 a 1, Sidão e Cássio. Uma defesa para cada lado. Vai para a cobrança, Cleison. Vai para o terceiro pênalti do Corinthians. Autorizado. Cleison parte, o pé direito bateu. Gol do Corinthians. Cleison bota a bola no canto direito. E o Sidão acertou o canto também, hein, André Ranieri? O Cleison correu, fez a paradinha, bateu cruzado de perna direita. A bola pegou na bochecha da rede. O Sidão foi bem demais. Só que a bola foi no cantinho e aí a bola entrou. Mas o Sidão foi bem demais no lance. Não conseguiu fazer a defesa apesar disso. Agora é o Bruno Alves, zagueirão do São Paulo, que bate. 2 para o Corinthians, 1 para o São Paulo. Corinthians bateu 3, São Paulo vai para a terceira cobrança. Bruno Alves, o zagueiro, vai desafiar o goleirão Cássio. Bruno Alves toma distância, autoriza o árbitro. Bruno partiu, bateu. Gol do São Paulo. No canto esquerdo, uma paulada. E nessa aí o Cássio não acertou o canto, Espímpolo. Foguetaço, foguetaço, fez o gol. Agora Pedrinho e Sidão. Eu tô puxando aqui pela memória, o Vampeta pode me ajudar. Em 2016, Vampeta, o Sidão no Audax não pegou o pênalti do Rodriguinho?
Márcio, não lembro. É, acho que pegou sim na eliminação do Audax do Corinthians. Foi o Rodriguinho que o Sidão pegou. Não lembro. É, acho que foi sim. Pedrinho e Sidão, Zé. Garoto Pedrinho, cheio de personalidade. Vai pra cobrança. Sidão tá ali saltitante no meio do gol. Vapro já autorizou. Pedrinho para a cobrança. Partiu, bateu. Gol! Do Corinthians! Pedrinho! Bela cobrança, meteu na rede. O Corinthians faz o terceiro gol, Pedrinho. Corinthians 3, São Paulo 2, André Ranieri. E foi sem hesitar, né? Colocou a bola ali na marca da Cal, não deu paradinha, foi direto, bateu com força, bateu aberto de perna esquerda. Sidão não foi na bola, depois comemorou demais o Pedrinho. Reinaldo, lateral esquerdo do São Paulo. Agora o duelo é Reinaldo e Cássio. Toma distância, Reinaldo, para a cobrança do pênalti para o São Paulo. 1-0 Corinthians no tempo normal. Está 3-2 aqui nos pênaltis. Reinaldo para a quarta cobrança. Autorizado. Partiu, bateu. Gol! Gol! São Paulo! Reinaldo no canto direito. Cássio acertou o canto, mas não pegou. Tudo igual. Corinthians 3, São Paulo também 3. Márcio Espímpolo. É, bola molhada, né? O gramado liso. O cara bate na bola, o goleiro. Mas se não for em cheio, é difícil pegar. Agora, Michael e Sidão. A última cobrança do Corinthians. Maicon ajeitando, de canhota, Sidão tá no meio do gol. Valtra autorizou, Maicon partiu pra bola, bateu. Gol do Corinthians! Maicon de canhota, que paulada, bateu forte. E marca o quarto gol do Corinthians. Corinthians 4, São Paulo 3, André Ranieri. Bateu com força, bateu com raiva. O Sidão mais uma vez acertou o canto, mas pulou rápido demais. A bola foi no canto do Sidão, mas um pouco mais para o meio e com muita força. Corinthians marca mais um, está na frente. Agora Militão, que responsabilidade. Se perder a cobrança, o Corinthians está na final, Zé Manuel. É, garotos assumindo a responsabilidade, batendo pênaltis aqui dos dois lados, hein? Cássio vai lá, pela primeira vez ele conversa com o batedor, catimbando um pouquinho. No meio do gol, Cássio. É a quinta cobrança do São Paulo, 4-3 para o Corinthians. Militão, vai para a batida, autorizado, partiu, bateu, é gol! Militão para o São Paulo, Cássio no canto direito, bola no canto esquerdo. Bela cobrança, bateu muito bem o Militão, 4-4 na primeira série, tá empatado o Espímpolo. Deu aquela corridinha, um piquezinho, parou, olha lá, Diego Souza, mas aí foi bem na batida, né? Convicto onde ia bater, foi lá, meteu caixa, Danilo e Sidão. Danilo vai bater para o Corinthians agora. Vamos iniciar aquela série de alternadas. Na primeira série de cobranças, 4-4. Uma defesa do Cássio, uma defesa do Sidão. Danilo vai para a cobrança. Vai abrir a série de alternadas. Autorizado. Danilo partiu de canhota, bateu. Gol! Do Corinthians! Danilo bate forte praticamente no meio do gol. E marca mais um, quinto do Corinthians. Corinthians 5, São Paulo 4. André Ranieri. Muita experiência, o Sidão voou do lado direito, o Danilo bateu para o lado esquerdo, mas para o meio do gol, a bola alta. Gol do Corinthians, agora jogou demais, Lisiero, camisa 31 do São Paulo, vai bater. 5-4 para o Corinthians, Lisiero para a cobrança, Valtra autorizou, vai cobrar Lisiero. O garoto foi bem no jogo, partiu Lisiero, bateu para o gol, Cássio! Defendeu Cássio! Cássio! Defendeu! Ele pegou! E como o Corinthians na final do Campeonato Paulista! Cássio é abraçado, é levantado, é carregado e o torcedor explode em Itaquera! Explode o torcedor do Corinthians! Cássio pegou! Cássio! Defendeu a cobrança do Lisiero e põe o Corinthians na decisão. Corinthians 6, 5 para a equipe, 4, perdão, para a equipe do São Paulo. O Corinthians está na decisão. O Corinthians está na decisão. O Corinthians faz mais um gol com Danilo e
depois Vizieiro perde. Fazendo a contagem correta, 5-4 para a equipe do Corinthians. Corinthians está na decisão, André Ranieri e Márcio Espíndolo.